aí, bicho, venta muito nessa Paraíba, hein? Tá ventando tanto que eu tô até com medo do microfone voar aqui. É verdade, aqui é Cabedelo, né? Estamos em Cabedelo. Legal, bom, já agradecendo aí já as dicas aí dos inscritos do canal. Falaram pra vir aqui, que é um lugar bem tradicional, aqui no Bar e Restaurante Sumé. É, a gente não tá em João Pessoa, né, Rafa? É, diria que é município, né? Distrito, acredito eu. Mais ou menos uns 20 minutinhos. É, né? Dava uns 16 quilômetros, tá ventando bastante. E é isso, mais um episódio aí da série Sabores do Nordeste. Meu nome é Guilherme Camocardi. Eu sou Rafa Rives. E, cara, a gente tá muito feliz aí de mais um vídeo aqui na Paraíba. E antes da gente ir pro Brejo, que vai ter muito vídeo de Brejo, a gente, cara, quer mostrar um pouco aí das praias daqui. Coqueirinhos é um lugar que a gente quer conhecer muito, né? Coqueirinhos. Qual o nome daquela outra que é praia? Taubaba, que tem uma praia de naturismo também. De nudismo, né? Já comenta aí embaixo se vocês curtem esse tipo de praias, já foram. Exato. Cara, é Coqueirinhos eu vi em foto, lindo, né, cara? Eu acho que é uma das praias mais paradisíacas. Aqui também é precioso. E é isso, a gente vai mostrar aí um pouco aí do que tem na culinária paraibana ao redor aí do litoral paraibano. Vai ter também mais aí um ou dois botequins, pé sujo, boteco, que outros inscritos do canal também sabem que a gente curte essa pegada. E é isso, vamos nessa. Não tomamos café da manhã, a gente não almoçou, tá cheio de fome, tá um cheirinho de galeto, né? Tá um cheirinho. Tá um cheirinho bom. Sumé neles. Sumé neles, vamos nessa. Partiu. Bar e Restaurante do Sumé, já devidamente sentado. Pedimos aqui um banquetezão, lagosta e camarão grelhado. E o risoto aí de polvo, muitos de vocês recomendaram. Meu irmão pisou aqui no Sumé, tem que pedir o risoto. Já vamos começar aqui nele então, que é uma das estrelas da casa. Olha o tamanho do tentáculo, Rafa. Parada gigantesca, sem miséria de polvo. Na verdade, isso aqui é polvo com lagosta. Polvo com lagosta ou polvo com camarão, Sumé? Polvo com camarão, o camarão e lagosta. Aqui é o risoto misto. Aqui é o trio ternura. É. Sumé tá logo atrás de mim aqui fazendo... arroz misto. Quer confirmar que o rango dele é gostoso, que ele falou que vai ser a comida mais deliciosa que eu já comi na minha vida. Olha o tamanho do tentáculo. Ó... Não tenho o que dizer, já comi vários arrozes de polvo, esse aqui eu tô impressionado com o tamanho dos tentáculos, a quantidade de polvo. Realmente, uma delícia, esse tá mais molhadinho. O interessante é que aqui é tudo artesanal, não entra nada industrializado, nenhum tipo de molho de extrato de tomate, ketchup, maionese, bem legal, você vê que tudo é fresco, tá muito gostoso. Agora bota essa batata solteira. Primeira vez provando um risoto com esses três tipos de proteína, lagosta, polvo e camarão, realmente deliciese. Batatinha solteira, caramba, meu Deus. Tudo de bom, combina muito. Nossa. Vamos agora aqui pro camarão. Camarão? Camarão. Ó. Caramba, lindão. Lindão. Ó. Tá lindo esse banquete. Lindo. Cara. Cabedelo,
uma cidade de portuária, então uma cidade muito rica. Juntamente com João Pessoa e Campina Grande, cara, uma das cidades mais ricas que tem na Paraíba. Lagosta, não precisou fazer muito esforço com garfo e faca, ela descolou facilmente da casca. Olha isso aqui, muita carne. Na manteiga, cara. Já quero agradecer a todos os inscritos aí que falaram, meu irmão, tô indo pra João Pessoa, tô indo pra Paraíba, não deixe de conhecer esse restaurante, que é tradição. Agora eu tô entendendo tudo, tô assimilando todas as informações, porque isso aqui é sucesso. São mais de 30 anos aí de tradição. Cara, Sumé é um figuraça. Já de cara ele já percebeu que eu era carioca. Ele falou, gostei de você. Tu é malandro, tu sabe desenrolar. Eu falei, depende, Sumé. Tem uns malandros agulha, né, que dá uma vacilada, então tem que avaliar que tipo de malandragem é bom. Brincadeiras à parte, cara, ele é muito gente fina, super hospitaleiro, comida boa demais. Venham, porque vocês vão comprovar que realmente é muito bom. Tá no tempero aqui, ó. Dá pra sentir o salzinho. Tudo de bom, tem um pirão, né? Tanta comida boa que a gente tá esquecendo do pirão, olha isso. Tem farofinha também. Vou aqui agora, ó. Pirão. Ó. Um pouquinho de arroz pra dar aquela cimentada. Ó. Arroz branco. E aí agora a farofa. Vamos que vamos. Juntou os três. Aí, que delícia. Esse pirão tá numa pegada mais adocicada. Nossa, bem gostoso também. Essa farofa aqui também, show de bola. Cara, isso aqui é um banquetezão. Tudo de bom. Troço de doido. Amo esse tipo de camarão. Eu sempre como a cabeça e o rabo com a casca. Mantém o sabor. O sabor tá todo na casca, na cabeça, no rabo. Eu recomendo você fazer isso também. Demais. Sem palavras. Rangu, fodástico. E a vista? A vista vai de brinde. Deixa eu servir. Agora me sirva aí, ô boca de lagarto, que eu tô faminta. Enquanto você me serve, eu vou comendo batatinha. Risotinho, lagosta, camarão. Que prato lindo. Eu amo esses batatinhas porque fica... Batatinha é delícia. Por fora e... Batatinha. Por dentro fica bem macia. Batatinha sauté, né? Uhum. Muito bom. Eu sou daqueles que, cara, quando a comida tá bonita, eu gosto de tirar foto do prato. Do meu prato, manda pra cá. Exatamente. Interessante, né? Lugar especial. E o mar aqui na frente, coisa mais linda. Sabe o que eu gostei aqui também, Rafa? Você tá aqui no restaurante, cara, fiquei com vontade de dar um mergulho no mar. Dá um mergulho, tem um chuveirão ali. Tem um chuveirão pra você tirar o sal do corpo. Vamos de risotinho. Peraí. Caramba. Muito bom. Realmente. Diferentaço. É. Esse arroz com polvo e... Representa muito. Polvo, camarão e... Polvo, camarão e lagosta. Lagosta. Farofinha também, tudo de bom. Nota mil, esse é o lugar pra comer lança. É
isso aí, Bar do Baiano. Já quero agradecer aí inúmeras dicas dos inscritos aqui do canal que falaram que não poderia ir embora de João Pessoa sem visitar aqui o Bar do Baiano. E realmente é incrível. Logo quando eu cheguei aqui, já deu pra sentir aí a energia, a alma do lugar, botequim pé sujo. E o lance aqui é o seguinte, cara, é você pedir vários tipos de petiscos, como mocotó, língua bovina, tem arrumadinho com charque, arrumadinho com carne de sol, arrumadinho com macaxeira. É isso, mocotó aqui, olha que delícia. Pura gelatina, ó. Olha isso, do jeito que eu gosto. Nossa, igual esse aqui, fala aí, Rafa. Esse tá muito doido, é só a gelatina, né? Muito bom. Isso aqui, mergulhar o pão aqui no molho. Realmente. Bar do Baiano com muita identidade, muita alma. Que delícia. Sempre digo que mocotó bom é aquele que gruda no céu da boca, ó. Puro colágeno. Puro colágeno, estilo chicletinho. Caramba, cara, realmente muito bom. Aprovado. Pô, muito bom mesmo. Língua só de pegar nela, tá desmanchando, olha isso. Ah, essa tá desmanchando sinistramente. Bem temperada. Não precisa nem fazer muita força pra mastigar. Língua bovina também, cara, tem que rolar de mergulhar aqui nesse molho, ó. O molho é tudo, né? Molho muito rico. O molho que dá o sabor. Pra você que gosta de tomar uma gelada, aqui realmente é um lugar incrível. Foca nos petiscos. Pede a sua gelada e seja feliz. Esse pedaço aqui tá com uma gordurinha, ó. Uma das línguas bovinas mais macias e suculentas que eu já comi na minha vida. O lance da maciez, da suculência é, cara, amaciar ela na panela de pressão, né? E realmente essa é muito boa, super macia, tá com bastante suculência. Olha só, melhor parte. Visita aqui no Bar do Baiano concluída com sucesso. Estamos aqui no Beto's Bar, aqui no Tambaú, no bairro de Tambaú, onde está se hospedando. E, cara, eu achei esse lugar aqui, curiosamente, passando de carro, eu vi o letreiro Beto's Bar, vi, tinha uma galera bem maneira aqui. E fiquei curioso, entrei no Google, cara, vi que realmente é um bar bem especial. Se você é paraibano ou se você está de visita aqui em João Pessoa, não deixe de visitar, que realmente é um bar com bastante alma. E aqui a casa é bem interessante, que às sextas-feiras tem carne na brasa a partir das 18 horas, tem uma churrasqueira aqui bem aqui ao meu lado, onde tem carneiro, vários tipos de carne na brasa. Tem um cozido também, rola um cozido também às sextas-feiras. E aos sábados rolava charque com jerimum, porém o valor da carne do charque está altíssimo. Os clientes têm reclamado, falei com a dona aqui, super fofa, comentou comigo que a galera não está comprando, que ela meio que está retirando do cardápio. É uma pena. Eu fiquei com muita vontade, apesar de hoje não ser sábado, eu fiquei com vontade de voltar aqui. Bom, pedi aqui um caldinho de feijão, caldo de feijão, é meio que uma feijoada, né? Tá com alguns pedaços de carne aqui,
costela, calabresa, ó. É um caldinho que tem bastante grão de feijão. Vou aqui também um coentro aqui para dar uma levantada no sabor, uma acentuada. E aqui é bem legal. Queijinho é tudo. Pra mim parece também aqueles requeijão. Lembra muito também. Não é? Requeijão mais durinho. Bem gostoso. Maravilhoso. Hora de tomar aquele cafezinho pra dar uma despertada. E a gente que é apaixonado por café especial aqui em João Pessoa tem inúmeras cafeterias. E a gente tá indo agora pra nossa favorita, que inclusive a gente até ficou amiga lá do barista, porque ele faz um flat white maravilhoso, não? É, qual o nome? DM, né? DM Café. DM Café. DM Café. E o barista é o Lucas, cara, cafezão foda. Pô, o cara que manda muito bem nos flat white, que é tipo um super cappuccino, né? São duas doses de expresso com leite vaporizado. Isso aí originalmente veio lá da Austrália e da Nova Zelândia. Esse tipo de bebida à base de café. Como se fosse um super cappuccino com duas doses de café, de expresso. E, cara, pão de queijo também lá muito bom. Tem um bolinho de cenoura com calda de chocolate. Tem cafés filtrados da Etiópia, outros africanos, colombiano, geisha. Bora cafeinar. Lá é maravilhoso e é um lugar que a gente foi, acho que todos os dias, praticamente. Fica no centro empresarial do no Altiplano, né? Altiplano. Chegamos, o café fica aqui num centro empresarial, tem inúmeras empresas aqui. Tem coisa de arquitetura, de móveis. É, só que a gente tomar um café eu vou no banheiro, tá? Vou mostrar pra vocês o café. Mais um dia aqui em Jampa e a gente tá voltando aqui no mercado da Torre para tomar um café da manhã. Não tive uma experiência muito positiva na primeira vez que eu vim aqui. E aí fiquei sabendo que tem um café da manhã muito bom. E aqui é um mercado onde rola aí verdura, legumes, secos e molhados. E vamos ali no restaurante, acho que é o restaurante Dudó. E tem só dois tipos de prato pro café da manhã. Se eu não me engano, um é o mocotó e o outro é o pão com carne e café. Esse mercado aqui lembra muito a Cadeg lá em Benfica, no Rio de Janeiro. Ele é bem setorizado, bem limpinho, bem organizado. E do outro lado, onde rola uma praça de alimentação, com vários boxes de comida. E é isso, vamos nessa, cheio de fome, cafezão, né? Na verdade, eu me enganei, não são só dois pratos. Quer café? Eu quero café. É, esse aí é o Dó, celebridade. Já apareceu aí em vários programas de televisão. E aí, segundo minhas pesquisas, eu vi também. Já quero agradecer aí inúmeras dicas aí dos inscritos do canal que falaram pra vir aqui. Na verdade, não são só dois pratos: tem um pão com carne, tem bode guisado, vários tipos de carne, tem, se eu não me engano, macaxeira, cuscuz. Ô Dó, tem macaxeira e cuscuz também? Tem, né? Tem. Isso aqui é pão com carne.
Aí, feira, cuscuz. Tem mocotó, mocotó? Agora tem mocotó? Vê o mocotó também? O que é assim? Macaxeira, inhame, cuscuz. O que, que você... com cuscuz? Com cuscuz. Boa, vamos nessa? Isso é um café da manhã. Tô cheio de fome. Isso é um café da manhã que dá sustância. Tô amarradão, cara. Aí, mó sandubão. Se liga. É isso aí, vamos que vamos. Começar aqui com o meu sanduíche de pão com carne. Ó. Carne tipo do cozido, se eu não me engano é músculo. É músculo, né, Dó? Dó, é músculo. Músculo. É músculo. Carne músculo, bem gostoso, tá bem macio. Pão de sal, bem bacana também. Caramba. Ó. Acompanhar aqui. Cafézinho preto. Bastante açúcar, do jeito que eu não gosto, mas bebível. Caramba, realmente. Eu diria que já é um café da manhã almoço. Bem legal esse lugar aqui, eu adorei. A outra vez a gente veio aqui, tava lotado, muita gente. Eu fico impressionado. Aqui começa muito cedo, entre 3 e 4 horas da manhã. Quando os caminhões começam a abastecer o mercado. E obviamente a galera já vem aqui para tomar café da manhã, então já começa a bombar. E agora é mais ou menos 8:30 da manhã, a gente já começa a preparar as carnes também, para quando chegar 10, 10:30 já ter uma galera aqui comendo. E é esquema buffet, você paga um preço fixo, come à vontade. Bora esquecer a outra experiência negativa que eu tive aqui. Tá tranquilo. Tem que vir aqui no Dó. O Dó que é a boa. Uma agora de cuscuz com mocotó. Aí, ó. Mano, bem bom. Cuscuz daqui mais esfareladinho, bem gostoso. E esse molho do mocotó aqui, quando penetra no cuscuz, fica maravilhoso. Eu adoraria usar pimenta, mas só tem pimenta industrializada. Mas tá valendo. Olha isso aqui. Tamanho desse mocotó, cara. Puro colágeno, pura gelatina. Isso sim é um mocotó de respeito. Caramba. Porra. Incrível, prosa de doido, tá deliciado, realmente. Se você tomar esse café da manhã agora, provavelmente você já vai ter almoçado. Pô, bom demais, tamanho do mocotó, sem miséria. Pô. Não tem maneira mais incrível de se despedir de Jampa em grande estilo. Caralho, amei o café da manhã daqui, ó. Viria aqui pelo menos uma vez por semana pra tomar café da manhã. Estamos aqui com o chefão Dó. E aí, Dó, tudo bem? Tudo bem, querido. Pô, tu tava compartilhando os bastidores mais de 30 anos aqui do restaurante do Dó. É verdade. Mais de 30 anos? Mais de 30 anos, 32 anos. Incrível. E aí eu percebi que você é referência aqui. É, aqui é muito conhecido, porque todas as televisões daqui de João Pessoa vem pra cá. Vem pra cá, é. Fazer reportagem aqui comigo. Tanto a Tambaú, a Correia, Arapuã, a Miramar, tudo em Cabo Branco, tudo vem fazer reportagem aqui comigo direto. E isso reflete na sua comida, né? Comida, tudo limpinho, tudo bom. Limpinho. Feito todo dia, não é feito de dia por outro, todo dia faz comida aqui. Tem lugar que sobrou, quer servir no dia seguinte. Guarda pra fazer no outro dia. Legal. E Dó,
Não tem nada a ver com o nome dele. Vocês vão descobrir agora qual é o nome dele. Dó, qual é o seu nome? Aloysio. Cara, por que Dó? Porque eu fui criado sempre com meus avôs, aí meus avôs começaram a chamar de Duda, aí de Duda passou pra Dó e de Dó ficou, né? Caramba, e Duda deveria ser, geralmente é Eduardo, né? É, Eduardo. É. Bacana, aí Dó é aquele apelido carinhoso de criança, né? Valeu, Dó, brigadão, te adorou aqui a experiência. Irmão, quando vierem aqui em João Pessoa, você que mora em João Pessoa, vem visitar aqui o Mercado da Torre, seja no café da manhã, seja um pós-balada, seja no almoço, você vai com certeza embora daqui satisfeito, com o bucho cheio. Com certeza. Tamo junto. É isso aí, a gente vai finalizando aí mais uma experiência gastronômica cultural aqui diretamente de Jampa, Paraíba. Diz aí, Rafa Ribes. É isso, e a gente tá aqui no ponto mais oriental das Américas, aqui na Ponta dos Seixas, então é isso, o sol nasce mais cedo aqui em João Pessoa. Rafa Ribes, em relação a praias mais selvagens, né, longe assim da cidade de João Pessoa, isso aqui tudo é João Pessoa, mas um pouco mais afastado ali do perímetro urbano. É, Coqueirinhos, mesmo no dia que a gente não pegou nas condições mais clássicas de Coqueirinhos, com sol, foi a nossa praia favorita. Favorita. E quando você vira a curva, quando vira a curva ali da praia de Coqueirinhos, aqueles coqueiros lindos, maravilhosos. É, o mar também é incrível pra nadar ali, é super tranquilo, né, nessa viradinha. Exato. E outra praia que a gente amou é a do lado dela, que é a praia de Tambaba, que também é outra praia linda, vale muito a pena conhecer. Só que a gente foi na parte tradicional e não na parte selvagem. É, tem uma outra parte. Entendedores lá entenderão. E cara, ponto aqui do Seixas também, interessantíssimo, bem legal. Cara, rola altos restaurantes aí. E, bom, Tambaú também, onde a gente se hospedou, já quero agradecer aí a rede Nobile e Nobile Tambaú Suite. Pô, localização não tem melhor. Maravilhoso, a gente tava ali na cara do gol, como diz o Gui, na Exato. Praia de Tambaú. E pra finalizar, cara, eu diria também Cabo Branco, né? Cabo Branco, cara, também é um lugar... outro bairro que a gente amou. Cara, incrível também, então aí fica aí, pô, quando você vier pra cá aí, pra João Pessoa, Paraíba em geral... É, se você gostou desse tipo de vídeo, deixe sua curtida para fortalecer o canal. Compartilhe aí com a galera. E já quero mandar um beijo especial aí pros paraibanos, que a gente foi muito bem recebido aqui. Exato. E agora a gente tá indo pra Campina Grande. Vamos fazer lá Cariri. Cariri, Ingá, Cabeceira, se eu não me engano. Inúmeras cidades aí do Brejo Paraibano. E é isso. A gente se vê na próxima aventura gastronômica. Beijo! Valeu!